Fala aí, cala pálida, encarnei o Cebolinha agora. Fala aí, cara pálida, seguinte, hoje o assunto aqui é vender pelo direct inbox, né? De cantinho. Você vendia pelo direct, Gandhi? Acho que não tinha Instagram na época dele. Então é o seguinte, já me perguntaram várias vezes o que eu acho de venda pelo direct. Acho justo, acho legal, acho interessante qualquer tipo de venda, desde que a gente não seja chato. Até porque, se a gente for pensar, o chato não vende, né? Então, qual que é a minha opinião? Gente, eu tenho certeza absoluta, mas eu tenho certeza mais do que absoluta, que o direct ajuda muito a vender. Ajuda pra caramba. Ajuda pra caramba, mas a gente tem que saber como fazer. Primeira coisa que a gente vai pensar é o seguinte, alguém aqui de vocês que está assistindo esse vídeo gosta de receber uma mensagem assim: olá, você está pensando em trocar de carreira? Sim, porque se você estiver pensando em trocar de carreira, eu sou a sua melhor opção. Eu sou um coach de carreira e vou te ajudar a passar por esse processo e ficar milionário em bem pouco tempo fazendo o que você ama. Alguém gostaria de receber essa mensagem do nada? Claro que não, né, cara? Pode ser uma coisa chata. Ninguém quer ser interpelado com uma mensagem genérica, mesmo que leve o seu nome. Então, o que que a gente tem que fazer para vender usando o direct? A gente tem que induzir as pessoas a conversar com a gente por direct. Gostaram? E como é que a gente faz isso, Regina? Vamos começar a listar aqui, porque dá para induzir as pessoas a falarem com a gente no direct de várias formas. Inclusive, eu faço isso aqui nos meus vídeos do YouTube. Eu digo assim para a pessoa: e se quiser me fazer uma pergunta, vai lá no meu direct que eu respondo rapidinho. E aí, é óbvio, eu vou responder a pergunta da pessoa, mas aquela pergunta pode terminar no link do meu curso, né? E às vezes, muitas vezes, termina. Mas eu vou contar outras coisas que vocês podem fazer para chamar a pessoa a falar com você no direct. Inclusive, a gente tem ótimos resultados quando a gente faz um stories para os nossos clientes. A gente tem os clientes assim grandes, né? Tem os clientes com Instagram grande. E o cara vai lá, conta a história, explica o que está acontecendo. Daí diz: olha, quem quiser um desconto para o meu curso online, me chama no direct que eu vou passar o bônus de desconto. Gente, isso é muito poderoso. É mais poderoso do que botar o bônus ali. Por quê? Porque o cérebro humano gosta de falar com uma pessoa, gosta de se referir àquela pessoa, gosta de ganhar uma coisa das mãos de alguém. Não fui eu que inventei isso. Isso é assim, a gente se sente acarinhado, a gente se sente fazendo parte de alguma coisa. Eu já expliquei duas técnicas do vídeo do YouTube, dos stories, e agora vamos pro post. Eu vou fazer um post onde não dá para botar um link. E, inclusive, eu fiz esses dias um post convidando para participar da minha aula. Eu tenho uma aula aberta que eu falo sobre estratégia de conteúdo. E essa aula eu convido a galera para participar. E eu convidei essa galera para participar através de um post meu e falei: se você não conseguir acessar aqui, porque no Instagram ainda não dá para botar link clicável na legenda. Então, se a pessoa não consegue acessar ali, ela não vai conseguir, porque o link não tá clicável. Então, ou ela pega e copia aquele link no navegador dela, ou ela entra em contato direct comigo. Aí ela vem, já troca uma ideia, eu passo a aula. E fica tudo lindo. E o que eu faço mais dentro dessa aula? Sim, porque eu tenho uma campanha rodando e as pessoas assistem essa aula. E dentro dessa aula eu digo que a pessoa pode ganhar um e-book meu se ela entrar no Instagram e me mandar um direct. Então, gente, são N formas. Bota a cachola aí pra funcionar, mas faz a sua audiência entrar em contato com você pelo direct, porque essa conversa íntima, ela vai acabar, não é na cama, é na venda mesmo, entendeu? Então, assim, usa e abusa do direct, mas não manda nada automático, faz a pessoa conversar contigo, e aí ela conversando contigo, vocês vão se resolver ali e vão para os finalmente no direct mesmo, que é mais reservado e que é bem mais eficiente. Ai, Regina, eu tenho uma audiência muito grande, eu não tenho tempo de ficar respondendo para as pessoas que pedem os meus e-books, que pedem os meus links, então não vai dar. Bom, aí, o
que eu vou te dizer, né? Eu tenho pessoas que me ajudam. Então, as coisas que não são, assim, de conteúdo, que eu preciso dar uma resposta que só eu sei, eu tenho pessoas que me ajudam lá, responder com o link, mandar o e-book, mandar o link da aula. Se você não quer ter uma pessoa para te ajudar e não quer fazer também, aí você encontra uma alternativa. Mas eu tô te dizendo que utilizar o Direct funciona bastante. Cria aí as tuas ferramentas e boas vendas, cara pálida. Só digo isso. Valeu? Então, um beijo e até o próximo vídeo, se você tá aqui nesse canal. Que susto, né? Então, boas vendas e até o próximo vídeo. Se tá aqui nesse canal, é o primeiro vídeo que tá assistindo meu, cola aqui, monta tua casinha aqui, porque a gente fala de coisas muito legais. Então, te inscreve no canal que terça e quinta tem vídeo novo. Valeu? Beijoca mesmo.